presente de hoje, deputado Celso Pancera, querido amigo de todos nós. Está aqui, restamos a presença dele. Eu acho que os companheiros do PT de Belfort Roxo e os companheiros do PT do Rio de Janeiro me enganaram. Por que que me enganaram? Porque me disseram que eu ia passar aqui em Belfort Roxo, que ia ter uma pequena parada